Diariamente a nossa programação pelos 1400 AM nos ajudou a colocar este programa no ar. Obrigado, Rádio Rio de Janeiro e você, construindo uma sociedade melhor. Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Analisando os Fatos. Um programa que leva até você ciência, filosofia e religião na visão espírita. Analisando os Fatos, uma produção Rádio Rio de Janeiro. Apresentação, Eduardo Araújo. Olá, prezados ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estamos entrando no ar com o programa Analisando os Fatos, um programa que tem por objetivo trazer os temas da atualidade para serem analisados à luz da doutrina espírita. E eu estou aqui acompanhado pelo grande amigo, quem eu tanto admiro, Moisés Santos, seja bem-vindo. Obrigado, Eduardo. Moisés, que está sempre com a gente lá nas quintas-feiras com o André Monteiro, participando dos debates, substituindo o André. Muito trabalho, hein? Muito trabalho, muito estudo e aplicação própria. E eu sempre fico atrás dele, eu mando mensagem: "Oi, Gil, tudo bem, Moisés? Dá para você?" Quando ele vê um tudo bem meu, ele já fica assim: "Lá vem o Eduardo, aí é segunda, é terça", mas é isso aí, quem a gente gosta, a gente quer perto. Obrigado, nós gostamos muito também de todos aqui. E o João também entrou nessa agora, porque eu conheci o João, chamei a primeira vez, adorei, agora, João, de vez em quando vai surgir aquela mensagem no WhatsApp: Tudo bem? O que você tem feito da vida? Como é que tá a sua terça-feira? Normalmente é confuso, né? A gente trabalha aí, correndo de um lado para o outro, mas ainda bem que a tarefa de vendedor facilita um pouco as coisas, né? Dá para dar uma ajustada no tempo. Com certeza. Boa tarde a todos, prazer estar aqui novamente. Seja muito bem-vindo. E claro, vamos agora abrir aí os canais, né? O programa Analisando os Fatos é um programa interativo. Você pode e deve participar. Quem está hoje no telefone é a Leilinha, Xelinha de férias. Leila está lá a postos para atendê-los. No telefone 3386-1400. 3386-1400 é o telefone da Rádio Rio de Janeiro. Você pode também passar mensagem pelo WhatsApp, mensagem de texto, no telefone 98486-7633. 98486-7633. Às vezes os ouvintes falam assim: "Eduardo, toda vez que você começa o programa é a mesma coisa." Mas é claro, porque tem sempre ouvintes novos. Verdade. Então o ouvinte novo está chegando, ele não sabe qual o telefone, ele não sabe qual o WhatsApp, ele não sabe o que fazer. Então, graças a Deus, a Rádio Rio de Janeiro, e graças a vocês também, que divulgam a rádio, porque o nosso ouvinte, ele é o maior divulgador da rádio. Divulga para o vizinho, divulga no grupo do WhatsApp, divulga no Facebook, é o boca a boca. Então, sempre tem gente chegando. Então, a gente tem que, no começo do programa, passar para essas pessoas os telefones, os meios de contato, como é que o programa funciona, para que eles possam participar também. Vou mandar um grande abraço para quem está nos ouvindo pelo ZYJ462, 1400 kHz AM, que é a grande audiência que a gente tem na Baixada Fluminense, o pessoal que nos acompanha, o pessoal do Radinho de Pilha, Dona Dalgisa lá com o seu Radinho de Pilha, está sempre as Marias de Fátima, que tem tanta Maria de Fátima que ouvinte aqui da rádio. Um abraço para todas elas também que nos acompanham nos seus radinhos. Tem um ouvinte que me ligou e falou: "Eduardo, eu estou desesperado, meu radinho de pilha quebrou." Falei: "Mas pelo amor de Deus, a senhora tem que providenciar outro urgentemente. Ela tem dificuldade com a internet." Falei: "Mas usa pelo Facebook." "Ah, meu filho, eu já tenho 80 anos, não vou conseguir." Olha, eu já vi muita gente com 80, com 85 e está aprendendo. Verdade. Está aprendendo. Com certeza. E aliás, faz bem a pessoa... descobre um mundo novo, né? É uma coisa que faz muito bem. Então, não. Você que está aí nos ouvindo do radinho de pilha, usa o radinho e também procura a internet, que aí você pode nos ver, né? O Moisés estava preocupado, pediu o Caio para ajeitar o Photoshop ali, para deixar ele bem bonito. Então, mas não tem jeito, Moisés, é nosso caso. Não tem jeito. Só se ele substituir o nosso rosto e botar um fake aqui, não tem jeito. Mas, Caio, dá um jeito, tenta fazer alguma coisa aí. Então, a gente pode ser visto, você pode acessar o site da Rádio Rio de Janeiro, www.radioriodejaneiro.am.br. Pelo site você vai ter a oportunidade de nos ver e nos ouvir. Você vai lá no menu, em menu tem a opção ouça ao vivo ou veja ao vivo.
Se você está com smartphone ou tablet, não precisa de aplicativo. Pelo site da rádio, você vai lá no menu e coloca a opção Ouça ao Vivo. Então não falta meios de ouvir a Rádio Rio de Janeiro. Facebook, estamos ao vivo também pelo Facebook, você pode nos assistir, as câmeras estão aí, o Facebook tem uma interatividade imensa, eu costumo divulgar o tema com antecedência, já vieram um monte de perguntas, de pessoas participando, então isso nos ajuda a pensar o programa, então agradecemos ao pessoal do Facebook que compartilha, que anuncia o tema, e muita gente vai chegando, se interessando pelos temas, e o objetivo nosso é levar doutrina espírita. E o tema de hoje, antes do tema, fazer aqui uma homenagem, né? Palmas para o aniversário de Cristal Rangel. É, ela falou, Eduardo, mas no dia do meu aniversário tu vai botar um tema desse, né? Tema difícil, tema complicado. Então a Cristal tá fazendo aniversário, um grande abraço para ela, uma ouvinte que é uma grande divulgadora da Rádio Rio de Janeiro. Nós temos ouvintes que eles são divulgadores da Rádio Rio de Janeiro. Eles levam os programas, conversam com as pessoas e a Cristal com certeza é uma delas, o Luiz Felipe, a Sofia Maia, Beto Orlando. Eu seria até injusto aqui, porque são tantos nomes de pessoas que têm um carinho com a Rádio Rio de Janeiro, que divulgam, que a gente tem muito a agradecer. Mas eu lembrei muito da Cristal porque ela tinha me falado, mas no dia do meu aniversário esse tema difícil. Mas que tema difícil é esse? A gente trouxe aqui uma matéria, o programa Analisando os Fatos, ele sempre procura trazer os temas da atualidade, né, o que está sendo publicado na mídia, para ser o tema ser analisado à luz da doutrina espírita. E a gente pegou uma matéria do portal G1, da coluna Bem-Estar, que fala, a matéria é a seguinte: o distúrbio que leva uma mulher a conviver com 5 vozes em sua cabeça. É isso mesmo, ela tem que conviver com 5 vozes em sua cabeça. Vamos ler isso aqui. Estima-se que 2% da população tem a capacidade de ouvir vozes regularmente. Assim como Raquel, qual é o nome aqui? Raquel? Waddingham. Waddingham. Vou botar aqui o João para ajudar, porque esse Waddingham aqui é difícil de sair. Que convive há anos com 5 personagens em sua cabeça. Aí tu imagina, né? Eu não dou conta nem da minha cabeça. Se tivesse mais 5 falando aqui, aí que eu ia ficar mais doido ainda. A Raquel, ela convive com mais de 5 vozes que comentam a sua vida diariamente. Elas têm nomes, personalidades e idades claramente diferenciadas, fazendo com que a britânica consiga distinguir perfeitamente qual é qual, até mesmo pela forma de falar. Uma delas é a Blue, é a mais nova, segundo a Raquel, ela teria 3 anos apenas e é muito triste, mas também muito travessa. A Elf tem 11 anos e se ofende com facilidade. E desde os 18 anos, Raquel escuta 3 homens em sua cabeça, comentando e criticando tudo o que ela faz, como se fossem cientistas em um experimento, observando como ela age. Raquel é estúpida, ou não vale para nada, ou por que não se suicida? São as vozes que ela escuta, né? Olha só, com ofensas, pedindo que ela cometa o suicídio. E ainda, você é nojenta, não te suporto, são algumas das coisas que eles costumam dizer. Quer dizer, muitas ofensas que ela tem que ficar lidando com isso dentro da sua mente. Segundo a Raquel, as vozes também ouvem umas às outras e falam entre si. Gente, ele deve ser desesperador, né? Algumas até têm medo umas das outras. É como ter uma rede de pessoas na cabeça. Ouvir vozes é algo geralmente associado a doenças mentais. Mas e se Raquel não estiver doente? Interessante esse questionamento aqui da matéria do G1. A médica Angela Woods, da Universidade de Durham, no Reino Unido, lidera a pesquisa Ouvindo Voz, na tradução livre, né? Um dos estudos mais complexos do mundo sobre a experiência de ouvir vozes. A maioria das pessoas passa por alguma ilusão auditiva em algum momento de sua vida, principalmente durante o sono ou, por exemplo, quando você pensa que alguém disse o seu nome. Mas as alucinações auditivas de Raquel são bem mais do que isso. Ela pertence ao grupo que engloba, estima-se, cerca de 2% da população, que ouve vozes que vivem em sua cabeça regularmente e que estabelece relações com elas. No entanto,
essas vozes não são completamente inventadas. Segundo a médica, as vozes são tão reais como as coisas que vivenciamos no mundo. Os cientistas comprovaram por exames cerebrais que quando pessoas como Raquel ouvem essas vozes, elas realmente apresentam atividade cerebral diferente. É difícil imaginar como é essa experiência. Algumas são negativas, com críticas e dizem coisas horríveis. Outras podem ser amigáveis e úteis, por exemplo, dando conselhos ou ideias. Então a gente vai dar uma parada aqui. E qual é a grande questão do nosso programa hoje? Eu conversava antes com o João, conversava com o Moisés, que é nós entendermos em que momento a gente pode considerar a pessoa que ouve vozes, que vê espírito, que tem impressões que são tidas como anormais, são pessoas portadoras de esquizofrenia, por exemplo, ou são médiuns. Dr. Bezerra de Menezes, no livro A Loucura sob Novo Prisma, quando ainda encarnado, ele dizia que grande parte das pessoas que estão internadas em hospitais psiquiátricos, os antigos manicômios, hospícios, não eram loucas, eram médiuns. E temos também o outro lado, nós temos pessoas que têm problemas psiquiátricos, que têm uma esquizofrenia sem a interferência da parte mediúnica, obsessiva, diretamente, e são levadas aos centros espíritas e são tratadas como médiuns. Então você tem aquela pessoa que chega no centro espírita, ah, eu ouço vozes, e aí o dirigente pega, não, então você é médium, você vai ter que trabalhar aqui na mesa mediúnica. Isso é um erro. E também tem o erro do médico. Muitas vezes o psiquiatra atende o paciente, o fato dele dizer que ouve vozes ou vê espíritos, ele já é taxado como esquizofrênico. Nem um lado, nem o outro. A busca do equilíbrio é o caminho que deve ser feita. E o Dr. Bezerra fala em diagnóstico diferencial. Então eu vou começar aqui ouvindo o Moisés, depois o João Nogueira. Como a gente fazer essa diferenciação? Quando entender que aquilo é um processo de mediúnico, né, que está acontecendo realmente, ou quando é um processo de uma alucinação, de um delírio, é oriunda de uma esquizofrenia? Moisés, molezinho. Sim, bem fácil, né? Bem fácil. Então, bom, nós vamos buscar nos subsídios espíritas, né? Você falou no livro A Loucura sob Novo Prisma, exatamente. O Dr. Bezerra de Menezes deixa bem claro que o cérebro não é o órgão do pensamento, mas o veículo do pensamento. Então, ele, nesse livro, ele faz uma abordagem de diversos casos em que pessoas que não apresentam nenhuma lesão cerebral apresentam-se com as características da alienação mental. Então, a famosa loucura. E não justifica, então, o cérebro, porque o cérebro não está lesionado. E existem os casos, sim, que o cérebro está lesionado e justifica-se com a atividade cerebral correspondente àquele sintoma. Mas isso prova, nesse tratado do Dr. Bezerra de Menezes, ele prova a existência do espírito e prova para nós a existência da mente, a mente como órgão do espírito. Então, todas as relações que nós estabelecemos, aí vem a moral do Cristo, né? Todas as relações que nós estabelecemos, os vínculos que criamos de uns para com os outros, podem gerar para nós saúde ou acompliciamento dentro dos padrões, das características, das mesmas intenções, comungando assim dos mesmos propósitos. E isso pode atravessar de encarnação para outra encarnação. Então, aquele espírito que se aproxima e estabelece um vínculo e nos constrange e insiste em produzir algo que nos causa prejuízo emocional, não é o algoz e nós não somos a vítima. Por quê? Existiu, para que houvesse essa ligação, uma conquista da intimidade. Então Emmanuel diz lá no livro Perante Jesus, todos aqueles que ferem os outros, esculpem para logo, na própria alma, os estigmas da culpa. E toda culpa é sempre fator de enfermidade ou perturbação. Então o ferir, o que é ferir? É causar prejuízo ao outro, moral ao outro, constranger, desrespeitar, agir com falta de caridade. Então, nós julgamos que as nossas ações vão ficar esquecidas. Eu estava estudando ainda há pouco um aplicativo que o Google,
ele é capaz de fazer todos os registros que você tem, para onde você foi, ele conhece o seu perfil em termos de compras, ele sabe a hora que você chega em casa, ele sabe o caminho do seu trabalho, diz o tempo que você tem que chegar. Até se você tentar excluir isso do teu histórico, continua um arquivo lá num grande HD desses computadores que vão monitorar você e vão oferecer propagandas para você dentro do seu perfil para estimular você a comprar alguma coisa. Então vamos considerar essa comparação assim. O perispírito é esse grande repositório de arquivos de registro de todos os tempos, desde a nossa existência. Então, quando justifica-se a presença espiritual daqueles que nos constrangem, isso é porque existe a porta aberta, existe a atração magnética, existe o registro estabelecido pelas nossas atitudes do passado e que hoje tem as mesmas propriedades para atrair. Então, quando Jesus diz assim, reconcilia-te o mais depressa possível com o teu inimigo enquanto estás a caminho. Quem é o teu inimigo? É aquele com o qual nós estabelecemos grande intimidade. Então, a diferença, agora respondendo a pergunta do Eduardo, né? A diferença para nós sabermos se estamos nos iludindo, essa é uma ilusão, se é produto da imaginação, ou se realmente é um fato espiritual, Kardec ensina lá no Livro dos Médiuns, que é a questão da emoção. Então, a nossa ilusão, a nossa imaginação não promove emoção. Mas a presença espiritual daqueles que nos constrangem, reais, e que nos reencontram, e estão próximos de nós para que haja restabelecimento e saúde espiritual de ambos, e é por isso que estamos a caminho, e é por isso que Jesus convida a reconciliação, é essa predisposição moral que cada um de nós deve buscar em favor do seu restabelecimento, na sua saúde integral, emocional, espiritual e física, para então buscar a sua renovação e o restabelecimento de todas essas propriedades naturais que todos somos herdeiros de Deus. Então é preciso cautela, realmente, é preciso muito respeito, é preciso abordar as terapêuticas, a sua eficácia, a urgência do trabalho mediúnico não deve ser algo como solução imediata. Vamos deixar esse imediatismo, né, da solução relâmpago para ser feita de uma hora para outra, porque a pessoa apresentou as características. Não, vamos estudar, vamos para o trabalho social, vamos aprender a realidade das dificuldades dos outros, vamos entrar num grupo de estudo, vamos servir. E depois, assim, mais equilibrado, mais estruturado, com conhecimento de causa, com ciência da própria escolha, nós então buscarmos as terapêuticas dentro da mediunidade. Então, basicamente isso. A mente é um órgão do espírito e a prova disso é que essas lesões no cérebro que causam alienação mental, como o Dr. Bezerra de Menezes diz, mas há inúmeros casos dessa natureza cujos cérebros não apresentam lesão, tendo sua origem nos distúrbios mentais associados à obsessão. Então, toda essa terapêutica espírita que a casa oferece, né? Ou a evangelização, o passe, a água magnetizada, o trabalho social, tudo isso vai nos restabelecendo através do compromisso assumido e nós vamos encontrar esse equilíbrio, certamente fazer essa distinção com clareza. Vamos ouvir agora o João, e aí o pessoal já está aqui participando. O André Cunha falou assim, tema mediunidade e esquizofrenia, me explica com mais atenção. É muito interessante, porque João, você está chegando aí, o André Cunha. A gente falou no início, né, tem muita gente que tem mediunidade e é diagnosticada pelos psiquiatras como esquizofrênico. E tem pessoas que têm um processo de esquizofrenia e são tidas como médios. Então, nem uma coisa nem outra. Para ficar assim especificado, João, a esquizofrenia, ela é uma doença, né, um transtorno psiquiátrico de evolução crônica, caracterizado por sintomas classificados em positivos. O que, que seria esses sintomas positivos? As alucinações, os delírios. E negativos, que é o embotamento afetivo. A pessoa fica muito reclusa, não quer contato com ninguém, como se fosse uma depressão. Ela não sente emoções, ela nem fica triste, nem fica alegre, diferente da depressão, que tem a tristeza associada. Isso que é um embotamento mesmo, a pessoa fica apática afetivamente. E ela é subdividida em tipos, né? Pode ser esquizofrenia paranoide, hebefrênica, catatônica, tem vários tipos. Então, há casos em que nós temos um quadro de esquizofrenia.
E nós vamos ver que a matéria que nós lemos, a Raquel, né, matéria do G1, uma britânica, ela ouve cinco vozes. A gente aqui não tem como entrar no mérito da questão se isso é real ou não é real. Mas, no caso da Raquel, a gente sabe que isso é possível. Então, vamos ouvir o João aí, para ele continuar dando as explicações aí. O André Cunha quer saber, ó, me explica com mais atenção esse assunto aí. É, André e todos os ouvintes, nós precisamos muita cautela, em primeiro lugar, né? Muito bom senso, seguir aí os passos do nosso mestre lionês, que foi chamado por Camille Flammarion de bom senso encarnado. Então, temos que aplicar o bom senso em tudo. É, existem duas vertentes aí que a gente sabe que acontecem com cada um de nós que pensa, penso logo existo. A gente vê no livro Obras Póstumas, quando Kardec coloca que a essência do espírito é o pensamento, ou seja, sem pensamento não existe espírito, né? O espírito pensa, por isso que ele executa. Quando nós pensamos, nós geramos muitas coisas. Nós somos espíritos milenares, que já geramos muitas coisas no passado. Nós somos, como o Moisés estava explicando, nós somos a herança de nós mesmos, das inúmeras vivências que nós tivemos, não só como encarnados, mas como desencarnados também. Parece que é uma coisa aí, né, das pessoas acharem que só existe vida enquanto encarnados. E muitas vezes, ao longo dos milênios que nós já vivemos, nós passamos muito tempo desencarnados também. E muitas vezes nós éramos os causadores de dores aos nossos irmãos, os desencarnados e também os encarnados. Quem de nós acha que nunca foi um obsessor? Ou várias vezes obsessores? Então tudo isso é a questão de causa e efeito. Nós precisamos sim resgatar aquilo que nós fizemos, né? Nós criamos um mal, temos que resgatar esse mal. Não porque Deus quer nos punir, mas que Deus quer que nós aprendamos. As leis de Deus, como Kardec disse, estão gravadas em nossa consciência. Então nós precisamos entender que esse processo de atração, como Moisés citou, nós atraímos tudo aquilo que nós necessitamos. Então vamos atrair agora exatamente aqueles pontos fundamentais. A esquizofrenia, assim como psicose, neurose e tantas outras oses mentais, né, elas são tratadas pela ciência humana, digamos assim, pelos psiquiatras, pelos neurologistas, pelos psicólogos também, né? É essa a casa onde se deve tratar. E nunca, jamais se deve descuidar disso. Aquela pessoa que indicar para alguém que tem algum problema mental, algum transtorno mental, como é dito hoje, apenas um tratamento espiritual, né, na casa espírita, está redondamente enganado. Nós temos a ciência e a medicina que Deus permite que esteja exatamente para nos auxiliar nessa fase, nesse momento em que nós vivemos, onde o corpo físico, o perispírito e o corpo físico estão sofrendo aí as consequências de escolhas erradas que nós fizemos, né? Então nós precisamos entender, como diz aqui o nosso, lembra, né, o nosso Martins Peralva, no Estudando a Mediunidade, um instrutor chamado Albério, que diz que a mente permanece na base de todos os fenômenos mediúnicos, diz ele, e também de todos os fenômenos que a gente pode dizer como patológicos. Esse relógio aí é patológico. Pois também. É, verdade. Ele tem algum problema. Repare, mas é o Fabrício que adiantou. É o Fabrício que é o culpado, né? É. Ó, no segundo bloco, a gente já vai começar aqui com uma questão muito interessante da ouvinte Denise Lima Zimmermann, a quem eu mando um grande abraço, que é uma amiga, uma irmã. Ela diz assim, ó, tem um primo que há meses está sofrendo com todas essas características, tomando muita medicação e frequentando um centro espírita. Disseram que foi um trabalho feito para ele. Então, ó, depois o João e o Moisés vão falar assim, pode um trabalho feito provocar um processo como esse? Então, aguardem aí, o intervalo é rapidinho. Vamos aproveitar o intervalo para compartilhar o programa no Facebook, nos grupos de WhatsApp, porque tem muita gente que teria interesse num tema tão instigante quanto esse, que é a mediunidade e a esquizofrenia. Já voltamos.
Estamos apresentando Analisando os Fatos. Graças a você, como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Se você ainda não atualizou o seu CPF no cadastro do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro, ouça esta informação. Neste mês de março, enviamos uma carta junto com um boleto impresso aqui na rádio, visando alcançar os mantenedores que ainda não fizeram o cadastramento do CPF. Ligue para o telefone 21-3386-1422 ou envie os seus dados com o CPF, telefone de contato, endereço completo para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Caso ainda não tenha tido tempo para atualizar o seu cadastro, você poderá fazer o seu pagamento mensal por depósito avulso em uma de nossas contas, nos bancos do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. Veja em nosso site os números das agências e contas. www.radioriodejaneiro.am.br. Que diria o Cristo se viesse hoje entre nós? Essa e outras perguntas são respondidas por Kardec na obra A Gênese, que completa este ano 150 anos. Nos dias 12, 13 e 14 de outubro, venha participar do 5º Congresso Espírita do Rio de Janeiro. Faça já sua inscrição pelo site www.cerge.org.br. Está precisando de manutenção na sua televisão, na sua antena? Deseja comprar microfones novos, fios e conversores? Venha para a loja Playcolor, aberta de segunda a sábado na rua São Luís Gonzaga, 177 Loja, bem no Largo da Cancela, em São Cristóvão. Na loja Playcolor você encontra vendas, instalações e manutenção de equipamentos eletrônicos. Informações por e-mail playcolor@ig.com.br ou ligue 2589-8333, 2589-8333. Sabia que agora mais estudantes têm direito à isenção da taxa de inscrição do Enem? Para conferir se você também tem direito a fazer o seu pedido de isenção, você precisa acessar o site enem.inep.gov.br entre os dias 2 e 11 de abril. Lembrando que, mesmo quem pedir a isenção agora, vai precisar fazer a inscrição do Enem depois. Ministério da Educação, Governo Federal. Horas e 29 minutos. Voltamos a apresentar o programa Analisando os Fatos. Apresentação: Eduardo Araújo. Estamos de volta, prezados ouvintes, com o programa Analisando os Fatos. Estamos aqui muito bem acompanhado, eu, né, Eduardo Araújo, de Moisés Santos, João Nogueira. Estamos falando sobre um tema de muita relevância, que é a mediunidade e a esquizofrenia. Quando a gente pode saber se uma pessoa é médium e quando ela não tem a mediunidade propriamente dita, mas um processo de esquizofrenia, que é caracterizado por uma perda de contato com a realidade. Essa pessoa que sofre de esquizofrenia, ela apresenta vários sintomas que muitas vezes são confundidos e podem realmente ser uma questão mediúnica, né?
você tem vários tipos de esquizofrenia. Você tem a questão das alucinações, a alucinação visual. A pessoa acredita que está vendo alguma coisa e não está. A alucinação auditiva. A pessoa está ouvindo algo que é irreal, só ela está escutando. A matéria que nós lemos no início do G1, ela diz um distúrbio que leva uma britânica a ouvir 5 vozes. Ela ouve essas 5 vozes, essas vozes conversam entre si, sugerem coisas boas algumas, outras sugerem coisas negativas. Pode ser real? Pode. Pode ser uma alucinação? Pode. Então, não é fácil a gente fazer, como diz o Dr. Bezerra de Menezes, o diagnóstico diferencial. Você tem os delírios, a pessoa que tem o delírio de perseguição, ela acha que estão monitorando ela, que ela está sendo perseguida, ela tem medo de sair na rua, ela tem medo de... Ela acha que tem câmeras escondidas. Delírios de grandeza, delírio de ciúme. Aquela pessoa que está sempre com ciúme doentio, mesmo que não haja nada que justifique aquilo. Então, são várias situações em que a pessoa realmente pode estar com um problema de ordem psiquiátrica e, muitas vezes, é tratada como médium. E, às vezes, o problema é de uma obsessão espiritual e ela é tratada como um paciente psiquiátrico. Então, é difícil isso. E a casa espírita tem que estar muito atenta. Um exemplo importante que, na época de faculdade, um professor trouxe, o psiquiatra Stanislav Grof. Ele é um tcheco, né, da República Tcheca, e foi interessante o caso dele. Ele tinha um paciente, que o paciente falava assim: doutor, eu ouço vozes. Aí ele, como um bom psiquiatra, ele falou: não, eu acredito em você. Porque para o paciente, segundo a psiquiatria entende, a voz é real, para ele. Verdade. Né? Aí ele falou: não, mas o senhor não acredita em mim. Aí ele falou: não, eu acredito que para você a voz é real, como quem diz, para você. Pelo problema que você tem. O ouvinte falou: não, mas a minha voz ela é real mesmo e eu posso provar ao senhor. Aí ele ficou assustado. Como assim você pode me provar? Eu posso dizer ao senhor o que a voz está me dizendo? E aí ele falou: pode. E aí o espírito, que realmente era mediunidade, a voz era uma voz real, falou fatos da vida do médico, do psiquiatra. E ali ele foi se despertando para essa realidade. E ele passou por situações inusitadas. E não foi só ele, não. Tem vários psiquiatras. Nós temos o Brian Weiss, que é um psiquiatra americano, que a paciente dele, em transe, incorporou um espírito que falou como era o nome do pai dele, o nome do filho dele, falou como o filho dele desencarnou com uma doença rara, informações que ela não tinha como ter. E aí foi que ele publica o livro Muitas Vidas, né, que ele estudava a questão da regressão de memória a vidas passadas. Muitos mestres. E muitos mestres. Quem eram os mestres? Os espíritos. Então, são fatos que comprovam a realidade do fenômeno mediúnico, que muitas vezes é confundido com processos psiquiátricos, como a esquizofrenia. Então, João, você queria já trazer algumas contribuições para a gente aí? A gente tem que pensar... Exato. A gente está aqui agora pensando na segunda etapa, né? A questão da mediunidade, que é realmente o caso do estudo nosso. A esquizofrenia, como a gente fala, procure um profissional. É importante a procura de um profissional, um psiquiatra, um psicólogo, e eles vão saber direcionar vocês para o tratamento, o melhor tratamento. Agora, em paralelo, procurem também a Casa Espírita, uma Casa Espírita séria, que tem a Kardec como realmente seu lema maior, né? Jesus e depois Kardec, com certeza. E a gente tem a questão da obsessão, que como Kardec diz lá no capítulo 23 do Livro dos Médiuns, da segunda parte, ele começa logo dizendo que o maior escolho, ou seja, o maior problema, o maior empecilho que tem da prática mediúnica é exatamente a obsessão. E ele classifica apenas como didática em 3 tipos de obsessão: a obsessão simples, a obsessão chamada de fascinação e a subjugação, que é a mais grave. Porém, a gente tem que entender que para os núcleos espíritas, as reuniões mediúnicas, eu considero a fascinação como a mais grave. Mas isso foi só um parênteses. Sim, Kardec coloca isso também. Exatamente. Os espíritos falam isso para ele. Exatamente. E aí, quando nós vemos a questão da esquizofrenia, que ela está muito ligada à subjugação, havia até uma comparação, né? Existe a neurose e a psicose.
O neurótico é aquele que constrói a casa no ar. O psicótico vai morar nela. Né? Muito bom. É, e o neurótico, ele é comparado ao fascinado. Né? Obsessão por fascinação. E o subjugado é comparado a esse psicótico. Quer dizer, você tem muita área cinzenta entre os dois. Né? Na área médica e na área espiritual. Você falava aí da subjugação, lembrando, sim, da pergunta aqui que a gente leu antes do intervalo, da Denise, que ela tem um primo nessas condições, né, que está tratando, isso, com medicação, mas disseram para ele que foi um trabalho que fizeram para ele. É. Na verdade, isso tem a ver muitas vezes com uma perseguição espiritual. Eu queria que você, claro, Moisés, falasse sobre isso. A questão do trabalho é muito interessante. Muita gente fala assim, macumba pega. Macumba, o objeto lá, não. O que pega é realmente o pensamento. Quem está depositando lá o seu trabalho em determinado local com o objetivo de atingir A, B ou C para isso ou para aquilo, ele vai emitir um pensamento. E esse pensamento, inclusive, vai ter coro, né? Vai ser amplificado por aqueles espíritos que estão ali, vamos dizer, a serviço daquela pessoa, daquele que está fazendo o chamado trabalho, e ele vai, com essa amplificação, chegar até o destino. Agora, no destino, o que foi, vamos dizer assim, vítima, entre aspas, da chamada macumba, né, da chamada do trabalho feito, se ele estiver moralmente acima daquilo, simplesmente não vai chegar nele, não vai pegar, porque a moral é exatamente o que nos livra da obsessão, seja ela qual for, dos trabalhos feitos ou quaisquer tipo de mentalizações negativas que a gente possa receber. Vamos ouvir um pouco mais também sobre esse tema. Sim, essa questão do trabalho é fundamentalmente a nossa crença. A crença é uma escolha. É, em quem nós acreditamos realmente? Qual é o poder? Em quem estamos dando poder? O poder de Deus ou as forças temporárias espirituais? Então, há muito da receptividade da ação do pensamento daqueles que se propõem a realizar esse tipo de ações magnéticas, espirituais, é em função do restabelecimento dentro do processo de lei de causa e efeito, elas alcançam guarida em nós que acreditamos nisso. Então, a nossa crença é determinante perante a possibilidade de atração. Quando Jesus ensina não resistais ao mal, ele está nos ensinando não a combater o mal fora de nós, mas o mal que há dentro de nós. Porque esse sim é que nos torna uma pessoa má e nos deixa com as portas escancaradas do coração para a assimilação daqueles que assim procedem. Então, nós não temos que nos preocupar com as escolhas e as ações dos outros. Se alguém fez um trabalho ou não fez, se alguém pensa mal ou não pensa, se alguém age mal ou não age. A maior preocupação tem que ser o que parte de nós. Esta sim nos coloca em condição de lei dos fluidos, de assimilação, para que haja essas ações. Então, por que Allan Kardec nos ensina, os Espíritos nos ensinam? A reformulação moral, a reforma íntima, a educação do Espírito, o compromisso com o trabalho do bem, a perseverança nas ações do bem, a busca pelo estudo do entendimento dos valores propícios, sociais, morais, estes sim nos tornam pessoas melhores. Uhum. E uma vez tornando-nos melhores, o acesso dos espíritos inferiores ficam restritos, eles não nos alcançam mais. Então nós não temos que combater o mal fora de nós, nós temos que direcionar-nos para o bem, para a luz, associando-nos à luz, ao nosso mentor espiritual, aos amigos que nos querem bem, independente das nossas dívidas, dos nossos processos de reparação, da retificação que deve ser feita perante as atividades do nosso planejamento divino dentro do gênero de provas dos quais estamos imbuídos, reencarnados, esse processo vai ser diluído e encarado sempre como um aprendizado. Os nossos mentores permitem a aproximação daqueles com os quais nos prejudicamos para serem perdoados, para que eles observem que nós hoje desejamos uma mudança. Existe um esforço sincero no trabalho, existe um compromisso assumido de coração com Jesus.
Então somos uma nova criatura. E é isso que nos faz isentos das ações infelizes do mal. Não há necessidade de ficar se preocupando se fizeram um trabalho, se foi ou se não foi. Sim. A preocupação é com Jesus, da nossa ligação com Jesus. Uma vez estabelecida com Ele, tudo está realizado. Desculpa, fala, mas o Humberto Roden tem uma frase que eu acho fantástica, que é: o mal que me fazem não é mal porque não me torna uma pessoa má. O mal que eu faço é mal porque me torna uma pessoa má. A gente também usa essa frase. Aqui no final do capítulo 23 também do Livro dos Médiuns, da Obsessão, que é um capítulo que todos os médiuns precisam estudar muito, ele fala o seguinte, corroborando com o que Moisés estava falando: demais, o ascendente que o homem pode exercer sobre os espíritos está na razão da sua superioridade moral. Ele não domina os espíritos superiores, nem mesmo os que, sem serem superiores, são bons e benevolentes, mas pode dominar os que lhe são inferiores em moralidade. Estamos aqui também com muitas participações. O Fabiano Japeri, ele faz a seguinte colocação: pode uma obsessão causar uma enfermidade? E o Dr. Bezerra de Menezes, no livro A Loucura sob o Novo Prisma, ele fala o seguinte, o Fabiano. Diz assim, Dr. Bezerra: vê-se, portanto, quanto importa diante de um caso de loucura, na época o termo loucura era o mais utilizado, fazer de pronto o diagnóstico diferencial, para saber, né, para que, se for uma obsessão, não chegue a desorganizar o cérebro, que é o órgão atacado pelo obsessor. Então, um processo obsessivo pode levar a um quadro de esquizofrenia. Pode. Quer dizer, porque a esquizofrenia em si, desde que não haja uma lesão cerebral provocada por algum tipo de doença, uma infecção ou mesmo um acidente, acho que o paciente esquizofrênico não tem um exame que detecte exatamente, ó, você tem esquizofrenia, está aqui no seu cérebro. Há estudos que falam dos neurotransmissores, mas isso não seria a causa, seria o efeito. Então, a atuação obsessiva muito grave, muito severa, durante muito tempo, como o João colocou, que Kardec cita, da subjugação, por exemplo, pode sim lesionar o cérebro. E isso é uma coisa grave que pode acontecer. O Fabiano também cita o livro do nosso Hermínio Corrêa de Miranda, Condomínio Espiritual, mostrando que, sim, a matéria que foi publicada pelo G1, desta senhora britânica, Raquel, que ouvia vozes, isso realmente pode acontecer. E também, Eduardo, existe o livro Nos Bastidores da Obsessão, de Manuel Flamengo Miranda, que ele prova ali a produção da enfermidade hanseníase, tida como lepra na época, é provocada pelo processo obsessivo. Então, quando o espírito que está vinculado ao encarnado recebe assistência da equipe de Manuel Flamengo de Miranda, o encarnado recupera e se cura da sua aparente hanseníase. Sim, perfeito. Né? Então, é um livro para ser estudado também, porque a obsessão pode aparentar enfermidades que não são frutos do corpo, mas do espírito. O livro Grilhões Partidos também fala sobre isso, de Divaldo Franco, um caso de possessão, que foi tido como um caso de esquizofrenia, e posteriormente o espírito sendo doutrinado, auxiliado, a paciente, uma menina de 15 anos, voltou à normalidade. E o João tinha separado uma questão interessante, e lembrando que Kardec, no livro que é o Espiritismo, ele vai falar da questão ele é questionado se a mediunidade, se o exercício da mediunidade pode levar à loucura, né? A um processo esquizofrênico. Kardec era muito questionado, porque esse negócio de espiritismo produz loucura. O cético fez a seguinte pergunta a Kardec: certas pessoas consideram as ideias espíritas como capazes de perturbar as faculdades mentais, pelo que acham prudente deter-lhes a propagação. E aí Kardec disse: todas as grandes preocupações do espírito podem ocasionar problemas de ordem mental. As ciências, as artes, a religião mesmo fornecem o seu contingente. A loucura provém de um certo estado patológico do cérebro, instrumento do pensamento. Estando o instrumento desorganizado, o pensamento fica alterado. E aí Kardec vai dizer: não confundamos as doenças, no caso hoje traduzindo aqui as doenças psiquiátricas, como a obsessão. Esta não provém de lesão alguma cerebral, mas da subjugação que espíritos malévolos exercem sobre certos indivíduos. Kardec diz que o espiritismo é o remédio e não a causa do mal. E aí o João tinha separado também do livro
É do Livro dos Médiuns, capítulo 18. Mas antes, colocando exatamente nesse ponto aí que o Eduardo trouxe, né, do Kardec conversando com o cético. É, né, livro que é o Espiritismo. Que é o Espiritismo, que é o primeiro livro recomendado por Kardec para leitura, para quem não conhece nada. É uma coisa muito interessante que Kardec faz uma comparação aquele homem que começa a divulgar coisas ruins sobre determinada pessoa e vai levantando calúnias. Esse homem, então, que é a vítima, ele começa a definhar, perde todas as posses, etc. e tal, mas um dia ele descobre quem é e aí consegue fazer com que seja revertida essa situação. A mesma coisa se dá na prática controlada da mediunidade, como Emmanuel fala, é a mediunidade com Jesus, né? Ou seja, a moral de Jesus tem que estar aí patente, como a gente já viu durante esse programa praticamente todo. E aí, com relação à mediunidade, à obsessão, no caso, aos inimigos, né? Que o Espiritismo não produz obsessão, mas a obsessão pode ser e é o remédio adequado para se curar realmente as obsessões, várias obsessões. Agora, onde é que se processa isso? Claro, num centro espírita. Você que tem problema de coração não vai procurar um ginecologista. Nem quem tem problema pulmonar vai procurar um neurologista. Tem que procurar, né, um especialista no caso. Especialista em problemas mediúnicos é exatamente o centro espírita. Não existe outro. E quando se chega lá no centro espírita, tem que se ter um cuidado, um tato muito grande. Os dirigentes espíritas, os dirigentes das casas e das reuniões, eles têm que ter um tato, principalmente em reunião mediúnica, onde existem os médiuns que nenhum de nós está livre de um processo obsessivo. Perfeito. Não é? Nenhum de nós. Então pode ser que o coordenador de uma reunião mediúnica identifique que um médium está com um processo obsessivo. O que Kardec recomenda no item 222 do Livro dos Médiuns, capítulo 18? Vamos lá. Ele fala da criança, né? O que ressalta claramente das respostas acima é que não se deve forçar o desenvolvimento da faculdade mediúnica nas crianças quando ela não se desenvolver de maneira espontânea e que em todos os casos é necessário empregá-la somente com grande circunspeção, não se devendo jamais provocá-la ou encorajar o seu exercício pelas pessoas fracas. Deve-se afastar da prática mediúnica por todos os meios possíveis as que apresentem os menores sinais de excentricidade nas ideias ou de enfraquecimento das faculdades mentais, porque são evidentemente predispostas à loucura que qualquer motivo de superexcitação pode desenvolver. Então, lembra que quando Kardec trata o termo loucura, a gente pode trazer para as doenças psiquiátricas, que hoje tem outras nomenclaturas. Moisés, tem aqui uma colocação de uma ouvinte, ela pediu para não ser identificada. Sim. Que ela diz que tem uma parente, né? Ela assim, ó, tem uma parente que ouve vozes. Ela é quase surda. Mais ou menos como essa pessoa da reportagem. Minha parente já foi a psiquiatra e não foi considerada esquizofrênica. Ela vive me pedindo orações e ela diz que ela não dá atenção às vozes e tal. E é recorrente aqui, a gente tem muitas participações de pessoas que ouvem vozes mandando com que elas cometam suicídio. Sim. E isso tem sido muito frequente, Moisés. Eu tenho atendido muito isso no consultório. Pessoas que dizem ouvir vozes que sugerem que elas cometam suicídio. Como ajudar uma pessoa que está passando por essa situação? Primeiro vamos lembrar que todos nós somos médiuns em algum grau. Há os médiuns que são atribuídos à oportunidade da atividade na casa espírita como médiuns tarefeiros. Esses realmente têm a tarefa, o compromisso de buscar a casa espírita, equiparem-se com o estudo, associarem-se à tarefa social, encontrar um equilíbrio emocional, ter consciência dessa escolha e, de forma espontânea, desejar esse trabalho. Isso realmente é um crescimento e a oportunidade da faculdade para ser desenvolvida.
quando nós negamos ou nos rebelamos e buscamos as sensações, as fugas, os vícios, a ideia de que a vida tem que ser gozada e não existe a necessidade de compromisso, que a obediência é algo prejudicial e vai por aí as condições que nós criamos para viver no mundo, as suas satisfações grosseiras e passageiras, e esquecemos essa oportunidade que a Casa Espírita oferece. Então, continua o canal mediúnico aberto. Continua o vínculo estabelecido por aqui, essência nossa, antes de reencarnar. É um mecanismo de adiantamento para a recuperação do nosso progresso. O médium é aquele espírito realmente vinculado à necessidade de retificação perante as leis de Deus. Esculpimos em nós mesmos a culpa, a ideia de condições desfavoráveis em função de termos ferido outrem, vivendo a ilusão da superioridade, do orgulho, do egoísmo. Então temos a faculdade mediúnica para nos recuperarmos. Então, se nós não damos esse ensejo e não vamos tratar dessa ferramenta como um mecanismo de recuperação, e aí então vem, ela passa a ser um transtorno. É aí que ela passa a ser um transtorno. É aí que a mediunidade, então, é vista como a ideia de que provoca a loucura. Mas vamos lembrar que Eurípides Barçanufo, quando também foi chamado de louco por ter se declarado espírita, ele deixou bem claro: tão bendita seja essa loucura que me faz distinguir o bem do mal. Então, não pode ser loucura algo que te dá consciência e plenitude, satisfação íntima, independente da compreensão alheia. Então, aqueles irmãos que não desejam o nosso bem vão insistir, mas nós temos que ser mais fortes, como Kardec diz, nós temos que testar a paciência dele, desgastá-los determinando-nos no processo. Então, colocar essa ideia de compromisso, de horário, de estarmos na Casa Espírita, de estudarmos, de estabelecermos essa oportunidade de recuperação, que tudo isso passa. Todas essas vozes passam quando eles veem que não vão encontrar ensejo, não vão encontrar repercussão, eles desistem e vão procurar outros, como aconteceu com Maria de Magdala no Evangelho, né? São sete espíritos perseguidores dela. Quando ela encontra o mestre e faz a sua reforma íntima, dos sete, seis se afastam e desistem. E só um continua com ela, por realmente ter muita afinidade, e acompanha a reforma íntima dela. Então esse é o segredo da recuperação da nossa saúde, a reforma íntima, a educação do espírito, a busca da casa espírita séria que nos dá a oportunidade de refazimento. O relógio está obsidiado também, eu estou apontando aqui para ele. Já vamos para o final do programa, agradecer a todo mundo que está participando. Vou ouvir as considerações aqui finais do João, mas agradecer ao André Cunha, que está participando muito aqui, ele, Elisséia Ramalho, Maria Tereza, Josi Brito, Márcia Buquerque, a Valéria Rete Abraão, o Jorge Luiz do Carmo, um grande abraço, amigo. Ana Maria Machado Lírio, abraço, amiga. Isabel Mirandela, Carla de Steno, enfim, muita gente aqui, a gente agradece a todos. João, suas considerações finais aí, ó, molezinha. 30 segundos. Tá bom, né? Eu te dou um minuto, que você é uma pessoa bonzinho, legal, bonzinho. Vou te dar um minuto. Uma coisa que a gente tem que pensar muito é a questão do acolhimento. Hoje em dia, nós temos aí muito sofrimento. As doenças mentais são realmente as doenças não do século passado ou deste século, mas a partir de agora, até que nós venhamos a realmente nos modificar, nós teremos esse assédio das doenças mentais sendo provocadas pela nossa própria mente. Lembrando de Jesus lá em Mateus 10, 28, quando ele diz: não temais os que vos podem matar o corpo, não vos podem, no plural, matar a alma. Temei antes aquele, no singular, que pode fazer perecer o corpo e a alma no Vale das Lamentações. Este singular só eu. Eu posso ser o meu pior inimigo, mas com certeza posso ser também, me transformar no meu maior amigo. Vamos procurar ajuda. Com certeza. Agradecer ao João Nogueira, ao Moisés Santos, e lembrar aqui que muitas pessoas acabam desenvolvendo processos patológicos, transtornos psiquiátricos pela culpa. Não deu tempo da gente aprofundar nesse tema, mas lembrem-se, como diz Joana de Ângeles, pratiquem o auto-perdão. A culpa favorece, sim, transtornos psiquiátricos como a esquizofrenia, sem nenhuma influência obsessiva, porque nós nos autopunimos. Então, lembrando Jesus, como bem colocou o João,
amai-vos, né? Amai o vosso próximo, mas como a si mesmo. A gente precisa se amar. E a culpa não vai nos ajudar em nada. Vamos olhar para frente e fazer o bem, porque o amor cobre a multidão dos pecados. Muita paz a todos e até a próxima Analisando os Fatos, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro levou até você Analisando os Fatos. Rádio Rio de Janeiro.